Salve, salve, rapaziada, tudo beleza com vocês? Bruno Bar aqui começando mais um vídeo para o canal. Galera, viajei 1500 km, saí lá de Santa Catarina, vim até Belo Horizonte para não fazer drift. Isso mesmo, eu vim aqui na quarta etapa do Super Drift Brasil e, mano, bati. Deu um acidente, deu ruim, quebrei meu carro e por enquanto eu estou fora dessa etapa porque a gente ainda não conseguiu arrumar. Mas ainda são 7 horas da manhã, domingo, dia de evento, né, dia de campeonato, e a gente vai tentar fazer de tudo para arrumar. A gente precisa soldar algumas partes do meu carro, mas por enquanto não tá nada pronto. É cedo ainda, acabou de chegar dois pilotos ali, mas a gente também dormiu aqui no evento, né? Então é normal que a gente seja os primeiros a chegar. Vou mostrar o carro pra vocês, pra vocês entenderem o que aconteceu comigo. Aí, rapaziada, isso aqui é a parte do meu carro que vocês estão vendo. Deu ruim, né? Aí, ó, a gente tirou a lateral, bati com essa lateral num muro, quebrou duas peças aqui e a gente tá tentando soldar. O carro tá desmontado, esperando as peças. Assim que arrumar, a gente monta. Olha a porrada aqui, mano. Estragou minha best bar, deu uma entortada aqui, mas estruturalmente tá tudo tranquilo. A parte traseira do carro deu uma amassada, mas isso aqui é fácil arrumar, fácil a gente consertar. A roda deu uma arranhada, pelo que a gente olhou aqui na parte traseira, não danificou nada. Vocês devem estar pensando, meu Deus, mano, que cara barbeiro que você é. Eu vou mostrar pra vocês, pessoal, a pista aqui é um negócio insano, mano. É muito tenso essa pista. E bem, eu não respeitei muito a pista, ela fez isso comigo. Aí, galera, essa é a pista, mano. Isso que vocês estão vendo aí, esse morro. Tá vendo essas curvas aí? Isso é a pista, galera. Isso aqui é uma descida, velho. Ô, Vini, o que deu com a galera aí? Tem ninguém aqui ainda, mano? É, mano. Os caras falaram pra não chegar aqui 7h30, não tem ninguém, mano. Pois é, já é 7h47, velho. Então, e marcaram 7h30 no briefing e nada, né? Chegou. Caraca! Aqui. A SDB inteira tá zada. Será que deu, será? Nós que tá certo, mano? Ó, 7h47, velho. Mas na verdade é 6h47, mano. Por quê? Mudou o horário de verão no celular e não avisaram a gente. Os caras, os abençoados que inventaram o tal da mudança do horário, mudaram a data do horário. E os burros não sabiam que tinha data. Na verdade, os burros do celular, né? Tava programado pra mudar e não era. Caraca, mano. Tá aí a explicação, pessoal, porque não tem ninguém aqui na pista. Porque é 6 e pouco, mano. Horário de verão. Os burros aqui não sabiam, velho. Acordamos cedo. Nossa senhora. Bem, a gente vai andando agora pra conhecer a pista. Algo que eu sempre faço em todo evento, ainda mais quando é uma pista que eu não conheço, é caminhar por ela. Ontem, como a gente chegou muito atrasado, chegamos no final do treino, acabou que eu nem fiz nada disso, eu simplesmente peguei meu carro e me mandei pra linha de largada pra gente poder treinar. E justamente foi essa afobação, essa falta de paciência que causou o acidente. Mano, olha isso aqui, velho. É muito tensa essa pista, galera. É muito grande. E é tudo descida, tá ligado? Olha só, lá é uma curva, já vai descendo e tá aqui, mano. Negócio insano, rapaziada. Aqui atrás de mim, uma outside zone. Passar lambendo no muro, os cones ali, ó, representando. A área pintada, dizendo que o carro precisa passar por cima dela com as rodas traseiras. Vamos continuar subindo. E ali, ó, é onde eu fiz toda essa cagada. Não sei se vocês têm essa noção no vídeo, mas pessoalmente o bagulho é muito inclinado, velho. Ó, aqui tem mais uma outside zone, ou seja, é pra passar lambendo. Vocês veem que o pessoal dificilmente tá passando realmente por aqui. As marcas de pneu são mais no meio, porque é difícil a pista. E aqui tá a marca que eu deixei, né, mano? Vocês estão vendo aqui que tá perto da outside zone, mas não tem nada a ver. Eu bati aqui por causa que era barbeiragem mesmo. A tinta da minha roda que eu deixei no muro, os arranhados, a marca da pilotagem. Ó, mais marca da roda. E aqui também as marcas do meu pneu, ó. Essa aqui provavelmente é a marca da roda dianteira. Eu ainda tentando, sem sucesso, corrigir o carro. Ficou até engraçado a marca aqui do carro na parede, mano. E depois que eu bati, vocês estão vendo que ainda tem marca, porque a roda quebrou e eu fui arrastando ela. Fui até lá embaixo, mano. Aqui de cima a gente consegue ver praticamente a pista inteira. Tô cansado de subir isso tudo, mano. Vocês entenderam a pista. Aqui é a largada. Faz a primeira curva pra esquerda. Vem descendo o clip point externo. Outro clip point externo. Segunda curva é pra direita. Aí lá tem um clip point interno. Lá embaixo tem uma curva pra esquerda. Lá no final mais uma curva pra direita. Bem, voltamos pros boxes, esperando a galera chegar aí pra ver se eles conseguem me ajudar. A gente corre atrás pra alguém fazer a solda. Enquanto isso eu vou arrumar a lojinha aqui, que tem umas novidades que eu quero mostrar pra vocês. Primeiro de tudo, rapaziada, uns chaveiros novos que chegaram aqui. Se liga aqui, top chaveirinho. A gente mandou fazer alguns protótipos também, mas esses aqui não vão estar à venda ainda. Os que vão estar à venda são esses aqui, ó. E eu quero mostrar pra vocês esse modelo novo de boné, mano. Olha só que top. É um modelo trucker, sei lá. Ele é de redinha, aba curvada. Muito top, né? Muita gente tava me pedindo já faz tempo esse modelo de boné, né? Todo mundo que gosta de boné aba reta. E tá aí, ó. Modelinho novo. Vai estar disponível também na loja virtual. E o precinho vai ser o mesmo do outro boné, galera. Então, se vocês quiserem escolher.
Tá aí, ó, as opções. E uma coisa muito importante, a gente que acha que é caro 80 pila o boné, mano, esse boné é de extrema qualidade. Esse aqui é o meu primeiro boné, lá de Londrina, vocês se lembram? Tô usando ele ainda hoje, mano, e o boné tá inteiraço, novo. E olha que eu uso quase todo dia esse boné. O cheiro que não tá muito bom, né? Mas tá inteiro. Ó, galera, tamo indo lá levar a peça pra soldar. Nosso parceiro Fernando aí, ajudando a gente de novo, né? Ajudou a gente com a Ferrari, agora tá ajudando um soldador, arranjou um cara que vai fazer essa solda, mano. Pecinha quebrada tá aqui, vamos juntar os cacos e torcer pra dar certo, né, rapaziada? Arrasou com força. Aí as peças, Juliano que veio salvar a gente. Mano, nem sei se vai dar certo, mas só pelo fato dele vir aqui tentar ajudar a gente, já agradeço muito. Olha o estrago aqui, quebrou, o bagulho quebrou. Parabéns, viu, Bruno? Você tá de parabéns. Tô de parabéns? Se eu precisar de alguém pra demolição e tal, eu te ligo. Agora diz aí, tu teria coragem de descer aquela montanha fazendo drift? Tranquilo. quero ver. De áudio ainda, dianteira. Olha o bagulho como é que tá ficando, rapaziada. Tá zerada a peça. Pessoal, a primeira parte está pronta. Agora a gente precisa soldar esse bracinho aqui. E ele quebrou também. A gente vai fazer de tudo para arrumar, conseguir andar. Depois, obviamente, eu vou comprar uma peça nova, né? Apesar da solda ficar boa, entortou um pouco a peça. Então a melhor forma é comprar uma peça nova mesmo, porque daí ela vai estar no ângulo certinho e tudo mais. Soldando a outra parte agora, galera. O bagulho tá pegando fogo ali, mano. A solda tá pronta, agora a gente tá abrindo os buracos ali, fazendo o acabamento pro parafuso entrar certinho. Galera, tá pronta a peça, agora a gente só sair correndo pra instalar. E agradecer o Juliano aqui que veio no domingo, mano, dar essa ajuda, essa força. A gente vai conseguir correr, se Deus quiser. E quem quiser conhecer a empresa dele, a Lume Soldas, né, aqui em BH. Teve de solda, recuperação de peça, fabricação de pressurizações em alumínio, inox. Faz tudo então. Tudo. O Instagram dele vai estar na descrição do vídeo, galera. Dá aquela força, mano. Agradece muito ele por mim. Beleza, é isso aí. Vamos sair correndo agora pra instalar no carro. Tamo voando aqui. Quero ver esse áudio correr agora, hein. Acelera esse troço, mano. Eita, nós. Só cuida pra não bater, vai, cara. Bombosa, já... Sai com bosta, sai com bosta, sai com bosta, sai com bosta, sai com bosta. Ô, louco, rapaz. Já batemos o carro, mano. Galera, quando a gente tá com pressa, a coisa não dá certo, né, mano. A blitzinha aqui parou, mas... Conversamos, tudo certo, o carro tá em dia, né? Não, tudo normal, só que a gente já tá atrasado. Já tá atrasado, tem pouco tempo. Tempo com polícia, velho. Exatamente, mas tudo certo. Aí, PH dando ajuda. Vai dar certo, galera, vai dar certo. Vamos na fé. PH, Tiratori me ajudando aí. Porra, não, PH, velho, eu só tô aqui mais dando... Pô, tô fazendo a mora. Esse bicho tá com a dor do caralho nas costas, mano. Aí eu tô ajudando. Tá ajudando o Mansur também no Shelby. É. Mas tesãozinho a solda ali do cara. Pô, foi boa, o cara mandou bem. Caralho, o cara. Bicho, eu trabalhei no Japão muito tempo com solda e eu entendo solda. Diz aí. Solda do cara. Mandou bem? Porra. É isso aí, Juliano, Juliano, isso aí, Juliano. Soldador é bom, velho, agora. Resta a gente saber se o material vai aguentar, né? Se... Vai, vai sim, vai sim. Vai aguentar só 3 voltas por enquanto. Pois. Pau na máquina, bora. Não, vou mais. Tá, tem espaçador, espaçador, espaçador. Espaçador e a roda pra alinhar. Na hora que a gente colocar a roda, aí a gente vai ver como é que ficou. A gente bota no chão, vê como é que ficou, aí a gente vai dar uma mexidinha. Tá. Olha, vai dar boa, vai dar boa. Se Deus quiser. Preciso testar o carro. Eu não vou descer essa montanha maluca se o carro não estiver bom. Se o carro não estiver perfeito e eu sentir confiança no carro, eu não vou andar. Meu nervosinho, meu nervosinho.
mesmo? Eita, nós! O juiz tá sinalizando, segurando. Comprometeu minha volta toda e tava uma volta boa, não entrou a marcha. Essa manopla aqui tô com dificuldade, ela tá frouxa. Última tentativa agora, galera, bora lá. É tudo ou nada, primeira volta eu já acertei, então eu vou arriscar. A segunda foi ruim, eu comprometi. Essa aqui eu vou com um pouquinho mais de velô, mas aí na consciência, né, mano? Quero voltar com o carro inteiro. A gente deu 3 voltas aí, vocês viram. Boas, foram voltas boas pra quem bateu o carro ontem. Na primeira volta nem andou. Já cheguei aqui, já andei. Fiz as 3 voltas da Qualify, mano. E é isso aí, agora o box tá aberto. Eu vou atender todo mundo aí que veio prestigiar o evento, que a gente veio tirar foto, é isso aí. É isso aí, vamos dar atenção pro público. E agradecer a todo mundo que deu a força aí pra gente deixar o carro pronto, mano, há tempo, velho. Foi recorde, a gente arrumou o carro em algumas horas aí. Tamo aí andando, é isso aí. Aí, rapaziada, me classifiquei em 7º lugar. Excelente pra quem nem andar, mano. Tô feliz pra caramba. É isso aí. Olha os caras, mano, já botando pressão aí. A gente vai alinhar lá em cima agora pra fazer a apresentação dos pilotos, fazer o hino nacional. E eu vou mostrar pra vocês o carro que eu vou encarar já logo de cara, mano. Galera, esse carro tem míseros 1000 cavalos. O bagulho é insano. E eu já vou pegar ele de cara. Olha o piloto aí.
Puxa comigo. Marcão, eu vou te dar uma colher de sopa, porque tu me emprestou tua tenda. É isso aí. Respeita. Tá com quantos cavalos? 1000 cavalos, eu falei, tô certo. Mil. Sabe que quanto mais tu fala, mais a responsabilidade. Mais a responsabilidade. Tá com 1000, mas tá com... alternador não tá gerando. Começou. Essa desculpa, ó. Eita. Se eu perder, porque vai falhar, entendeu? Se falhar, já tá todo mundo avisado, entendeu? Rapaziada, vocês veem que o negócio aqui é diversão, é brincadeira, é todo mundo amigo. Me cedeu a tenda dele, o espaço que eu esqueci minha tenda. Montei minha lojinha ali, baguncei tudo o lugar que ele... era dele. Mas é isso aí. É óbvio que eu não vou dar colher de sopa nenhuma pra ele, mas é sempre na amizade, sempre na parceria. E é isso, é assim que o drift funciona, mano. Aqui é todo mundo amigo na pista, óbvio. São pilotos competindo um contra o outro, mas todo mundo é parceiro aqui.